E aí pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é o Edu. Galera, é o seguinte, tô bem empolgado porque nesse vídeo aqui a gente vai conferir juntos como que tá o gameplay do jogo Greedfall, que é um game pelo qual eu tava bem ansioso. Ele me lembra uma mistura de Dark Souls com Zelda, com The Witcher. Me pareceu ser bem interessante. É um game multiplataforma, tá saindo pra Xbox One, pra PlayStation 4 e pra PC. Eu vou jogar no PC. Eu vou tentar deixar links de afiliado na descrição pra quem for comprar o game. E vale lembrar que eu recebi o game gratuitamente em antecipado pra poder produzir conteúdo aqui pra vocês, beleza? Aí, Edu, por que que tem o carregar ali se você vai abrir um novo jogo? Calma, cara. Calma, tem jogo que dá escrito carregar, continuar, mesmo eu não tendo jogado. E vamos nessa. Abrir um novo jogo. Modo de dificuldade. Eu vou no normal. Modo oferece um desafio equilibrado. Faz sentido, faz sentido. Vamos nessa. Pessoal, se já puderem deixar um gostei e compartilhar o vídeo, agradeço muito. Tô estreando um microfone novo aqui nesse vídeo, espero que vocês gostem. Could you stand a little taller, just a tad? Like this? Yes, yes. The chin a tiny bit lower. Gaze a little more to the right. There! Now, hold the pose! Ah, dá pra personalizar a aparência do personagem. Gênero masculino ou feminino. Temos várias pré-definições aqui. Eu não curto ficar muito tempo em vídeo mexendo em aparência, mas eu vou... Em qual pré-definição? Acho que nessa aqui... Ah, dá pra mexer a câmera. Apesar de eu estar jogando no PC, eu tô usando controle, ok? Vários tipos distintos de rosto. Eu vou fazer isso aqui rapidinho. Porque, não quero perder tanto tempo nessa parte aqui com vocês. Pelos faciais. Como é que a gente faz, hein? Eu gostei, ó. Aqui, hein? Sobrancelha tem que ser daquela bem protuberante, sabe? Aê! Cor da pele. Branco polar, pra combinar comigo, que moro no Canadá e faz pouco frio aqui, né? Cor do cabelo, aí... Cor dos olhos. Ok, eu estou contente assim. Próximo passo. Ah, importante, hein? Classes iniciais. Guerreiro, técnico ou magia. O técnico. Perfil voltado para o controle do campo de batalha. Habilidades iniciais são montar armadilha elemental, armas de fogo, lâminas de uma mão... Atributos recomendados: precisão, agilidade, talentos recomendados, ciência e gazua. Guerreiro, combate corpo a corpo, armas pesadas de uma mão, lâminas de uma mão, armas de fogo, força, tolerância, criação e vigor. Ou magia. Magia divina, paralisia, armas pesadas de uma mão, poder mental, determinação, ciência, intuição. Eu costumo preferir... Guerreiro. Agora, o game diz ali no canto superior direito, escolha suas habilidades iniciais de acordo com seu estilo de jogo. A árvore de habilidades está aberta, você poderá desbloquear as habilidades de outros arquétipos conforme avança. Isso é bacana. Isso dito, eu vou botar em guerreiro, hein? Selecionei guerreiro. Aí, ó, escolha um atributo para investir seu primeiro ponto de acordo com seu estilo de jogo. Força, agilidade, poder mental, determinação, precisão ou tolerância. Tolerância aumenta pontos de vida e equilíbrio. E força, os ataques corpo a corpo. Eu vou mexer em tolerância, hein? Mexi em tolerância. Porque no começo eu não vou saber direito a jogabilidade, então eu provavelmente vou tomar mais dano do que eu gostaria. Enfim, talentos. Carisma, sou eu mesmo. Sou eu mesmo. Vigor, criação, intuição, gazua ou ciência. Abrir travas mais simples com gazua. Ou carisma. É, vou de gazua. Beleza. Iniciar jogo. Eu nunca sei, cara, o botão de Xbox. Eu tava apertando o Start, na verdade é o Select, aquele símbolo ali. Vamos nessa, esse é nosso personagem. Gibão da sorte. Just a few more minutes. You have such an incredibly singular face. That's a compliment, my lord, out of my mouth. Vocês viram vários itens. Particularity gives you character. You're still here? We've nearly finished.
Have you any more need of me, Master? You haven't forgotten that we're setting sail today, have you? Of course not. Your cousin is nowhere to be found. I've searched the palace from cellars to attics. Your uncle is beside himself. He was of a mind to paint the town last night. Don't worry, I shall track him down. Make care to your own preparations without wrinkling another frown. We'll meet you on the boat. It's about time your cousin took account of the responsibilities awaiting him. He should go and inform the ambassadors of Telemi and the Bridge Alliance of his departure. Have no fear, Master. I will go and see them in his name. Show. Então no início a gente recebeu vários itens e agora eu tava olhando à direita. Pardon, but urgent matters call me away. Might we finish all this later? Impossible, my lord. You are leaving with the tide, if what I've been told is correct. I am sorry, sir. Truly, I must be going. My lord, please, I beg you. Her Highness has personally requested I finish this. Thank you, cousin, for getting me out of that. Então, quando eu tava olhando a minha direita aqui, é porque eu tava vendo se tava tudo certo com a gravação e tal. Temos a bússola que indica missões principais e secundárias. Temos alguns objetivos. Beleza, a gente saiu dali, pra lá não tem mais nada. Dá pra conversar com qualquer um, será? Ei! Sire, I'm sorry. I'm afraid that I won't make for good company. Vou falar com você? É, não é com qualquer um que dá pra falar, não, hein? Greetings, Your Excellency. Vossa Excelência! Oh, a gente é príncipe! Porque citaram o rei, então rei a gente não é. Ah, o gráfico tá bonito. Eu tô jogando com a maioria das opções gráficas no alto, hein? Hey! Green blood! Cut. And so the day has finally come. My royal fledglings are leaving the nest. Accompanied by their most loyal and tenacious master of arms. As loyal as your gold. Oh, enough with the cold mercenary. I know you like us. Still hiding your men in the unsuspecting shadows of the greats of this world, I see. Hey, our blades are the only thing keeping you dainties alive. Ha! Kurt! I'm not in need of your protection. I'm no longer a child, you know. Is that so? Well, let's see. Tutorial de batalha. Ataque 3 vezes. Ataque principal. Ataque secundário. Defenda-se. Dá pra esquivar ou aparar? Epa, meu amigo. Te desequilibrei, é? Aí. Ei! Prove que você sabe lutar. Meu Deus! Curando a si mesmo. Você perdeu pontos de vida para designar uma poção a um atalho. Use LB para abrir a pausa tática. Pausa tática pausará o jogo para que você possa escolher sua próxima ação com tranquilidade. Você poderá acessar seus feitiços, habilidades e poções a serem usados diretamente ou designados a um atalho. Ao usar a pausa tática durante o combate, você também poderá aprender mais sobre os inimigos ao seu redor. Ok. Estamos derrubados. Então a gente vai designar o quê? A gente vai em poções. Eu vou designar isso aqui. Designação. Nossa, tem dois grupos de habilidades, um e o dois. Pro dois a gente segura o RT pra usar. E tem o três também. Eu vou colocar no um. E já vou usar, hein? Beleza. Aí, otário, toma essa. Meu Deus, eu tô me ferrando. Tem uma fúria que dá pra usar. Dá pra vencer ele? Meu Deus, eu vou me ferrar. Ah, é de propósito isso, hein, cara?
Me, who thought myself a competent weapons master. It's becoming a little hard to believe. Don't add insult to injury. This is humiliating enough. We'll need to get you through the basics, or you risk getting your feathers plucked at the first sign of trouble. That could definitely come in handy. In that case, Otto here is going to be your training partner. Go! Fight with honor! Creio que dá pra gente vencer essa primeira batalha, porque eu causei dano nele, mas eu não acho que ela foi feita pra gente conseguir vencer de primeira. Armas de fogo, elas são ideais para interromper ou desequilibrar um inimigo. Cada tiro consome uma unidade de munição. Pausa tática. A gente vai... onde? Armas de fogo. Eu vou designar. Só não sei no que eu coloco. RT mais X. Ok. E já vou usar, hein? Valeu, meu querido. Apanha. Mas tá defendendo muito. Precisa apanhar. Interessante que o jogo não tem um sistema de estamina, pelo visto. Eu achei que tinha dado dois tiros já, mas tudo bem. Fiquei ali batalhando e nem precisava. Vamos lá, nível de armadura física é exibido com escudos na barra de vida. A armadura absorve parte do dano físico. Para quebrar a armadura de um inimigo, você pode usar uma arma de impacto ou certas armadilhas. Ataques mágicos ignoram a armadura. Trocar a arma equipada. Trocamos. Calma, ou. Calma, ou. Mas essa arma demora muito. Apanha! Não! Eu vou ser derrotado. Bom, a vida não tá contando, então... vamos lá, use fúria. Aê! Ok, era fúria pra usar. Ah, eu usei, mas o jogo vai falar sobre fúria. É um estado que permite que você use ataques especiais que causam dano adicional e desequilibram os inimigos. Um medidor segmentado e preenchido, conforme você ataca um inimigo, lança um feitiço ou apara ataques de inimigos, ele lhe mostrará seu nível de fúria. Quando o primeiro nível se completar, um efeito visual aparecerá nas mãos do personagem. Aê! Segurar RB pra embanhar. Ok. It appears we've brushed up on the basics. It does, and I'd like to be on my way. I've quite the list of things to do before we depart. Indeed. Remember that you can always train in our barracks on the island if you're feeling rusty. Are your bags packed for the great departure? Yes. You know I get by with very little. You're not angry that I'm coming with you, I hope. Opa, dá pra gente selecionar a resposta aqui. Deixa eu tirar o mouse da tela, porque eu estou jogando no controle. Mostrar a ele como você está feliz que ele vai junto ou reclamar sobre a presença constante de um guarda-costas. Não, não vou reclamar, não. On the contrary, I'm thrilled that both you and Sir de Cossillon are joining our party. A few friends at your side in unknown territory is a boon. Ah, so the old goat is coming too. And there I was thinking I would die of boredom on the trip. By the way, where is our future governor hiding? I was hoping to put his skills to the test as well.
I have no idea. He had plans to celebrate his departure last night, and we haven't seen him since. You know, Konstantin, I should have gone with him, but my heart wasn't in the mood for celebration. The thought of bidding my mother farewell. It is never easy to say goodbye. But you should be going to see her now. She must be waiting for you. I'll meet you in front of the palace. Then we'll go and find Konstantin together. Very well. I'll meet you as soon as I've said my goodbyes. Encontre Kurt na frente do palácio, que é a missão principal pra lá. Tem a parte do despeça-se da sua mãe também. Ah, não. Despeça-se da sua mãe é o que tá pra lá. Em relação ao combate, pessoal, algumas impressões. Ele é bem leve. Ele é bem mais leve que combate de Dark Souls. Lembra mais um combate de The Witcher. Porque, por exemplo, quando eu acertava golpes no adversário, eu não necessariamente quebrava a postura deles e vice-versa. Então, às vezes a gente põe pra acertar um ataque, a gente acerta o ataque, e o que eu percebi é que eu acertar um adversário não significa que eu não tenha que logo em seguida esquivar ou aparar um ataque que eu receberia do inimigo que acabou de ser atacado. E também não tem barra de estamina, então... É diferente, acho que vai exigir uma adaptação minha. Vamos lá fazer a despedida. E esse cara aqui, hein? Tudo bem aí, mano? De boa? Não consigo falar com você, então espero que você tenha um bom dia. Valeu, hein? What is this? Have you not been taught to knock? I've asked 1,000 times. Oh, it's you, my dear child. Mother, I'm sorry. I'm having trouble getting used to your condition. Come now, let's speak of more pleasant things. I'm so very happy to hear your voice. You remind me so much of your father. I do miss him so. Today is the big day, isn't it? Ready to set sail for that island everyone's talking about. Yes, but the idea of leaving you behind, alone and ill. Dying, my child. Alas, there is nothing you can do by staying that would ease my suffering. One thing brings me cheer. They say the island is full of miracles, and we might find a cure. Even if I were to find it, I would never be able to return in time to... I know. But it brings me comfort to know my son has left on a mission to heal his people. Come now. It is time for you to take leave. Here. Take this with you. Me pareceu ser uma líder bondosa pelas palavras dela. Gostei. A family heirloom. Something that... Take it and keep it with you. May it bring you good luck. Eu acho que é mais do que ela disse, isso aí. Blessings go with you, my child. Now, be off. Isso aí vai ter alguma importância na história, hein? Aparentemente, né? Posso estar errado, mas eu acho que não é por acaso que ela deixou isso conosco. Nossa, que triste, hein? Já pensou você ter que despedir de alguém que você sabe que você nunca mais vai ver assim? Você pode correr mais rápido com a disparada. Ok, é só segurar o botão A. Esses paralelepípedos estão com uma arte magnífica. A direção de arte dos paralelepípedos está incrível. Será que é tipo um mundo aberto agora? Eu poderia dar uma explorada aqui. O que é isso aqui? Vamos lá. Caixote, moedas de ouro, fórmula alquímica de dano elemental e munição. Peguei tudo. Dá pra gente ver o inventário. Chapéu de feltro usado. Poderia colocar um chapéu de descobridor. Vou colocar. Pescoço. Ok. Costas, não tenho que colocar. No torso tem o gibão da boa sorte. Isso aqui devem ser itens de pre-order ou de edição especial. Como eu recebi o game, eu não sei exatamente qual edição eles me enviaram, tá? Mas é legal que a gente pode dar uma olhada no sistema de equipamentos em função daquilo que eu recebi.
Temos um belo de um fuzil aqui, hein? Martelo ponto do gasto, rapieira de alquimista, um velho sabre enferrujado. O velho sabre enferrujado tá sendo trocado pela rapieira de alquimista, hein? Né? Show. Tem mapa também, ó. Mapas. Oh, já tem um monte de coisa aqui no mapa. Missões. Mapa Mundi. Códice. Nosso personagem. Meu, tô vendo um potencial muito grande pra esse game, hein? E ele tá me lembrando mais um The Witcher da vida do que aquilo que eu tinha falado de Zelda e Dark Souls, hein? Dá pra falar com você? Ai! Meu Deus! Tá, consegui atordoar bonito. Nossa, galera. Deixa eu mirar no outro aqui, que tá quase morrendo. Sistema de invencibilidade aqui funcionou direitinho, vocês viram? Nossa, que aflição. Por que que estão atacando a gente assim, do nada? Deve ser por causa da doença, né? O game citou que tá rolando uma doença, em especial com a mãe do protagonista. Chapéu de bandido e moedas de ouro. Eu não vou pegar o chapéu de bandido, eu vou pegar as moedas de ouro, entretanto, né? Porque sabe como é, né? E tem um baúzinho aqui. Moeda de ouro, munição, resina de pinheiro. Ok, é pra usar em ciência, fórmulas alquímicas. Temos botas, eu vou levar as botas. Tricorne surrado. Vou levar também. Caramba! Como assim a gente foi atacado do nada? Por aqui parece que não tem muito o que a gente explorar, né? Pra cá? Kurt? It's done. Sorry, Greenblood. Look, we can see the masts of the ship that'll be taking us. This is one sacred adventure we're embarking on. I hope this island will keep its promises. In order to know that, we'll need to find Constantine first. You're right. Maybe he's already at the port. He was so eager to leave. This will be quite the chore to finish before our departure. The commander wants to recover some merchandise from our supplier, but the transporter doesn't want to deliver. I did all I could to persuade. Nothing came of it. All the parliamenting fatigues me. But this is your domain. I wouldn't say no to a little help. Of course. Where is the supplier? In the lower boroughs, near the port. Right then. We'll put it on our list of visits. Configuração de equipe. Vamos adicionar o Kurt à equipe. Confirmar equipe e sair. É, ele interrompeu a gente porque eu queria descer, né? Where would you like to begin? I've been asked to pay visits to the ambassadors of Teleme and the Bridge Alliance before our departure. Their dwellings are not far from here. We could go there first. Very well. Do you think Constantine will be waiting for us next to the ship? I don't know, but it's certainly worthy of inspection. Como é que será? Ah, não dá pra explorar, tipo, qualquer lugar aqui no game. Mas ainda assim tá bem aberto, né? O que houve aqui? Oh, já vi um item pra cá. Eu tô com uma boa impressão inicial. Claro, super cedo pra ficar julgando. Mas estou com uma boa impressão inicial do game. Nossa, que isso, cara? Aqui vai estar periculoso, né?
Eu não tô nem tão preocupado. To my health and death to the others. Eu nem tô tão preocupado de fazer missão principal aqui, porque eu tô achando o jogo bem divertido. Ele tá me estimulando a explorar. Aê! Que temos aqui? Espada curta enegrecida. Parece ser boa, hein? Velhas luvas. É apenas ok, mas eu vou levar. E moeda de ouro eu vou pegar. E eu quero saquear aqui também. Tem um espinheiro. Daria pra gente entrar aqui, ó. Mas não tem nada demais, aparentemente. Tem mais um inimigo que a gente derrotou pra cá, que deixou item. Fuzil. Parece ser ok. Moedas de ouro. Tem que tomar cuidado pra gente não pegar item demais e ficar pesado, né? Nada aqui. Temos um item pra cá. Poção de mana, moedas de ouro. Greenblood, do you need something? Se ele se sentia solitário. I wondered if you ever felt lonely. I always do. Why, do you want to rectify this? Dizer que você pensou ter sido uma boa companhia a ele ao longo de todos esses anos. Responder com uma afirmação. I hope to have kept you good company for all these years. After all, we were always together. And I valued your friendship. But I thought you were referring to another kind of company. And to be honest, you and Constantine aren't exactly my type. Anything else? I must leave you. Deixa eu puxar o mapa. Aqui temos algo para fazer. Ali tem casa de família, para lá tem a negociação. Vamos em primeiro fazer o que tem aqui por perto. Dá para entrar aqui? Moedas de ouro, munição, tricorne surrado. Vou pegar. A movimentação ela é bem leve, mas às vezes, tipo... ela é muito rápida. Até demais. Não num mau sentido. É uma questão de eu me adaptar mesmo. Deixa eu ver o que tem pra cá. Ah, não. É uma comerciante. Dá pra falar com ela? Eu acredito que eu te vi no palácio. Are you one of the prince's relatives? O que tá rolando aqui? I wish you a good day, Your Excellency. Bom, vamos entrar aqui. Missão secundária aqui, né? Good day, Excellency. Sir de Sade, to what do I owe the pleasure? I have come to inform you that my cousin Constantine and I are departing for Tirfordi on the hour. Ah, yes. I did indeed hear talk that you had both received callings of greater stature. Allow me to congratulate you. Were you not named legate of the congregation? You are correct, Excellency. I thank you. It is a station of great honor that I am sure you will fill with brio and panache. The Mother Cardinal Cornelia will be enchanted to work with you and your cousin in the future. I only regret that your departure is so sudden. Really? To be entirely honest with you, I was hoping to solicit your help in a rather delicate matter. Tell me more about it, and perhaps I can take care of your problem before my departure. Very well. A small group of dangerous heretics has found refuge in Serene. We know that your uncle tolerates the presence of all pagans within the city walls. But these particular non-believers threaten the fragile harmony of this place.
We would consider it a tremendous favor if you would arrest them and deliver them to our guard. Heresy is not a crime in Serene. You do know that. But I'm sure my uncle would hear your arguments. Why call on my intervention? The prince would indeed give us his blessing, but it would take time. Far too much time. For according to our sources, these fugitives have already made contact with a smuggler to take them who knows where. I see. You're hoping that I'll be able to do something before they make it to an enemy city. If your heretics are planning on boarding a ship, then they must be in the dockyards. I'll look into this and see what I can do. Vamos perguntar a respeito. E agora tá ficando mais claro pra mim que o nosso primo, então, é o príncipe. Então a gente tem linhagem real, mas não necessariamente vai ser rei, né? É o que eu entendi. Vamos perguntar a respeito de Teleme. Could you tell me anything about Teleme? It would be a pleasure. As you already know, our glorious nation is guided by our faith. We follow the teachings of Matthias, our founder and greatest prophet. And give thanks each day to the Luminous for having gifted us magic. The high dignitaries of Teleme are at the same time our spiritual guides, advocates, and grand mages. I've heard say that dissensions have appeared recently in your nation. Ah, you must certainly be speaking about the debates that have divided the Ordo Luminous and the more political orders. The Lord Luminous has an extremely pure vision of our faith and applies the words of our saint very strictly. But other, more open-minded factions exist within our nation. They believe that a less rigid dialectic would attract souls more readily to our faith. But their differences are purely theoretical and do not threaten the cohesion of our nation, I assure you. Olha, eu tô impressionado porque o jogo parece ter muito conteúdo, hein? E será que o nosso personagem, se tivesse escolhido gênero feminino, será que a dublagem ia tá bacana também? Porque, nossa, tem muito diálogo no jogo, hein? Relação com a congregação. What's your point of view on the relations between our two nations? As ambassador of Teleme, I can only rejoice at the mention of our commercial treaties. We appreciate as well the welcome that your uncle gave to our missionaries. Thanks to your support, more and more believers wander your lands. The congregation is our most precious ally. To be perfectly honest, we have only two complaints. That heresy is tolerated, and that your treaties with the Bridge Alliance are maintained. Posição de Teleme em Tirfradi. How is Teleme faring on Tirfradi? We built a marvelous city, San Mateus, on the western coast of the island. Did you know that certain historians believe that it might well have been the final resting place of our prophet? Our missionaries there are a multitude. Not a day passes without new islanders joining our sacred faith. Of course, there are certain pockets of resistance. There is talk of a demonic cult. Disgusting creatures. But I am confident that the Ordo Luminous will be able to put an end to these horrors. And we have tremendous hopes that the entire native population will join our ranks. Eu sinto no game uma pitada de Dragon Age também, com um toque não tão exuberante de Elder Scrolls. Relação com a Aliança Erudita. How goes the conflict with the Bridge Alliance? Your territory is, alas, the only one that has been spared from the ravages of war on the continent. We fight on every front, without great success, one must say. But what other choice do we have?
These so-called savants not only refuse the light, but are determined in their fight against it. And on Tir 4D? To my knowledge, no one has yet seen any serious fighting. The bridge have succeeded in provoking the natives there, and have their hands full keeping them at bay. Which leaves us greater latitude to settle peacefully and pursue our mission of conversion. Ok. I must be going. Farewell, Excellency. May the light guide you, Desade. Nossa, eu tô gostando do jogo. Eu gosto de game assim. Ah, não dá pra subir. Eu ia ver se não tinha um item lá pra cima. Vamos ver. Negocie com o vendedor. Cumprir nossa palavra, né? Nosso aliado pediu essa ajuda, a gente vai fazer isso. The merchant is there. Da hora isso. Deve ter muita coisa escondida aqui, eu acho. Oh, hello, Your Excellency. It is an honor. Good day, good sir. How might I be of service? You can start by explaining to me why you refused to honor the orders agreed upon with the guard. There's been a misunderstanding, sir. Of course we're ready to honor the orders. In fact, I've already had a word with your master at arms. They're asking that we pay again, despite having already paid. It's just that the price has gone up since. I've nothing to do with it. This is inadmissible. If you agree on a sum, you need to honor that agreement. I'm sorry, sir. I'm just an agent. And I'm only obeying orders. Pedir mais explicações. Your master has apparently asked you to demand a second payment for this merchandise. That's right. He told me that their attendant seemed to be hiding something when he passed the order. And so he must have thought the guard would end up paying in the end whatever he asked for. I'll be damned. And I'm the one they've sent to settle the affair. Sorry, Captain. It's nothing personal. I'm only following orders. Following orders? Yeah, we hear you. Makes one wonder which one of the two of us is a coin guard. Perguntar sobre os outros mercadores. Why don't we go and solicit other suppliers, Kurt? When we've already paid for the merchandise. If these thieves agree to reimburse the original payment, it's what we'd do immediately. And do know, in the future, we won't be shopping with them. Well, I should think not. This whole story sounds suspicious and stinks of a scandal. You're demanding a second payment but refuse to reimburse the one that was already made. I'm not the one demanding nor refusing. It's my master. This stubborn fool is pushing me to madness. You understand now why I'm asking for your help? Ameaçar uma sentença de prisão. Intuição, suborná-lo. Não. I don't think you understand who you're dealing with. Perhaps I failed to present myself properly. Lord de Sade, nephew of the Prince d'Orsay and legate of the Congregation of Merchants. During our conversation, you explained to me that your master forced you to commit a crime. That's regrettable, especially as you will be considered his accomplice in extortion, theft. You know as well as I that the congregation does not tolerate such illegal activities. But I'm only obeying orders. That is a shame. Well, as orders are the only language you seem to understand, I order you to return the guard the merchandise without delay, unless you'd rather your master is hung and that you finish your days in prison. As you request, my lord. I shall go immediately and ask that these crates be delivered to the attendant. Now that's a wise decision. Thank you. I was beginning to think this would never end. You're certainly honoring your new title. Bravo! The quartermaster must be expecting us. Por aqui, meu, tem muita coisa para fazer por aqui ainda. Capitão Vasco e várias coisas desconhecidas.
Informe o intendente do quartel da Guarda da Moeda. É o que a gente deveria fazer agora e depois partir? Vamos lá. Meu Deus! Foi longe, hein? Nossa, essa arma é muito boa! Move away! Things are about to get... Aí sim! Não, não quero pausar, não. Foi mau jogo. Apertei sem querer o botão de pausa tática. Nem vi o que eu peguei ali. Espada curta enegrecida. Moedas de ouro. Moeda de ouro e munição. Daqui a pouco a gente sobe de nível, pelo visto, hein? Opa, que isso? Aviso mal escrito. A família do Ricasso que nos provocou. Estamos com ele e o mataremos se vocês não nos pagarem muito bem. Apareçam com uma bolsa cheia de dinheiro no Beco do Sul do velho distrito dos armazéns. Bairro do Porto. Como é que eu informo o cara? Qual que é o caminho? Eu tô entrando nuns becos aqui. Tô, tipo, perdido. Vamos ver. A gente pode seguir... Esquerda, direita e esquerda. Aqui. Esquerda. Opa! Mesa de criação! Criação permite que você melhore suas armas e armaduras. Ciência permite que você crie poções e armadilhas. Você precisa de conhecimento para ser capaz de usar a mesa de criação. Para obtê-lo, gaste pontos nos talentos desejados. Use certas peças de equipamento ou companheiros que oferecem um bônus. Cada ponto de talento desbloqueará novas receitas. Talvez seja necessário usar ingredientes que você pode comprar ou achar durante a exploração. Daria pra... não fazer nada aqui. Ah, até dá pra fazer umas mudanças, hein? Será que eu mexo aqui? Eu não vou mexer em nada ainda. Era esquerda, direita e esquerda. Citizens of Serene, come to me. You won't regret this miraculous opportunity. Your time is precious in these dark hours, but what you are about to discover could save your life. Come closer now, good people. Don't be afraid. Come. Eu não sei, mas eu acho que eu não devo confiar naquele cara. Whatever you need to be the talk of all Serene. Welcome. It's such a pleasure to see you again. Have you seen anything to your liking? What might I help you with? Comprar? Bom, a gente não vai ter dinheiro, né? Mas o cara vende armas, armaduras, itens consumíveis, ingredientes, itens de missão. Álcool forte que pode ser útil para afrouxar a língua de certas pessoas. Comprei. E pinos de metal. São usados para construir mobília de madeira. Comprei os dois que ele tinha. E a gente não tem ouro suficiente. Putz. Thank you for your visit. See you soon. Ok. O que temos aqui? Ah, é ali. Vamos lá. Sir Desade, I presume. It is an honor to make your acquaintance. Captain, you set sail soon. Have you seen to our little business?
Yes, we were finally able to recover your merchandise. Excellent news. I'm afraid, though, that your mission isn't completely finished, Kurt. Blast me, I'm a captain, not an errand boy. The commander was quite explicit. Very well. What do I need to do? The merchandise that you obtained needs to be sent to Tirfredi as soon as possible. But the Port Authority formalities for shipping take an eternity to wade through. And we've already lost quite a bit of time with this dishonest merchant. Are you blatantly asking us to smuggle this merchandise in contraband? I would never ask you to do such a thing, Your Excellency. Ah, but you don't mind asking that of Kurt? Well, now, if he finds an alternative solution that is less, illegal, that would be fine. The method matters not. But this cargo must reach the Isle on the next ship. Marvelous. Well then, I await your return with utmost impatience. I'm certain you shall do what's required. Mano, não dá vontade de parar de jogar esse jogo. E o game dá, tipo, várias missões secundárias que são interessantes. O que temos aqui? Como é que a gente faz pra mover a carga? É... Bom, direita, esquerda, direita e meio que reto. Trilha sonora tá bacana. Opa, item aqui. Moeda de ouro, poção de equilíbrio, munição. Por aqui então, né? Quem é você? But I still don't see Constantine at your side. I hope he hasn't been the victim of any foul play. Don't worry. We'll find him in time for departure. I certainly hope so. Would you be in need of my help in any way? Perguntar sobre o futuro papel dele na ilha? What will be your official title on Tirfredi? Or are you just here to keep an eye on us? Come now, don't be ridiculous. I'm coming in the capacity of official advisor. Nothing more. But His Highness has also asked me to report to him on certain strategic observations. I am therefore required to take note of all events, chart the island and its resources, but also obtain as much knowledge as possible concerning the more dangerous creatures of the island. Your help will be extremely valuable to me. I've no longer the legs of an adventurer. It's always a privilege to help, Master. I need to be leaving. I have quite a few things to do before we raise anchor. Ok. Opa, dá pra descer aqui. Vamos mover a carga como? Lively there, lads and lasses! I promised the merchants and their prince would be off before the tide. You, man, carry that properly. That porcelain is worth more than your life. There are some children we'd been best to refuse. Captain Vasco. And you are? I'm de Sade, the prince's nephew. If all is in order, we will soon be embarking on your boat. It's a ship, not a boat. Apologies. Apologies for my asking, but the young governor isn't with you. He didn't come home this morning. I need to find him before departure. I hope nothing's happened to him or he hasn't changed his mind. The tide does not wait. Perhaps he simply celebrated his imminent departure with a little too much enthusiasm. Is everything ready? We're short a crew member. The cabin boy is missing. But have no fear, we will leave without him if he does not present himself before the tide. Is he an important member of the crew? We don't need him for sailing or navigation. He's only a cabin boy. He must have simply had a bit too much to drink in celebrating his departure, like another I know. I doubt that. Jonas was never one to fancy drink. And it's been 2 days since last he was seen. No, I fear something bad has happened to him. Might I ask you, if you hear anything, could you report it to me? I would like to set sail with a clear mind. Vamos lá. Quanto ao grumete... É assim que fala?
quando você o viu pela última vez. When did you see your cabin boy for the last time? It's been 2 days since I've had any news at all. It wasn't out of the ordinary until this morning. My men have free shore leave when we're at dock. But the day of departure, every able-bodied sailor must be present on the ship. Conhecidos? Does the boy know anyone in Serene? Other than fellow Nords, you mean? I don't think so, but it's difficult to be sure. Quem são os amigos mais próximos? This Jonas. Does he have any close friends amongst the crew? In tradition, we are all members of the same family. But yes, there would be Flavio and Lauro. Might I have a word with them? As you wish. You'll find them over there, in port. Vamos perguntar. Vamos pedir ajuda com a mercadoria. I have a favor to ask before we leave. I'm all ears. We would like to load some merchandise into your ship's hold. Impossible. You're too late for that. All merchandise must be registered at the Port Authority, and the formalities are long. So, unless you're asking me to turn smuggler and hide contraband on my vessel... I wouldn't go that far. We're only talking about a few crates after all. Well then, they'll have to wait. The next ship for New Serene leaves in a month. Hellfire. If that shipment doesn't leave today, the commander will have my hide. Captain, I understand your position, but isn't there some way we can get these crates on board? I doubt it. Even if I wanted to help you, my quartermaster is a half-crazed bridge troll. He's gotten into his head that a gang of ruffians want to use my ship to pass contraband over to Tir Fridi. He's placed guards where our cargo is being held before being loaded. All that is not in the warehouse, and noted on the manifest, will be left on the docks. Sorry, but your crates are gonna have to wait until the next ship sets sail. Sorry, Kurt. At least we tried. The commander is gonna have my head. I'm sure that's what he wanted in giving me this impossible task. In that case, we're going to have to doctor the manifest ourselves. It must be at the harbor master's office. Vamos perguntar sobre os hereges? Have you seen anyone wandering about? Suspicious looking. Maybe clandestine passengers. Take a look around. There are far too many comings and goings to spot possible stowaways. As long as they don't try and get on my ship, I pay no attention to them. That said, we did catch ourselves a smuggler just a while ago. A smuggler? Maybe he could be of some use. Where could I find him? In the port jails. Not far from the warehouses. Might I ask you, why the sudden interest in smugglers and the odd stowaway? Falar abertamente. Eu gostei desse capitão. A couple of heretics are planning on leaving Serene. The ambassador of Teleme has entrusted me with the job of capturing them. Happy to see that you trust me enough to seek my counsel in the affair. Just so happens that I heard someone talking about the couple. The Cardinal's men are far from discreet. They are making quite some ruckus, asking to search our warehouses. We, of course, refused entry. Only the Nauts have access. I'm sorry, Your Excellency, but I'm certain your potential stowaways aren't far. But we won't allow you to make a search to grab them. Not officially, at least. What do you mean? That discretion and malice are often more useful than titles and words. Vamos perguntar sobre a ausência do Constantin? You haven't heard anything about my cousin, by chance, have you? To be honest, we were hoping to find him here. Did you say he was intending on celebrating his departure? My men spoke of a rather animated party that went down at the Coin Tavern, but I haven't heard anything else. That isn't the safest place in the city. I hope nothing has happened to him. Let's go and find him. Thank you, Captain. Happy to be of some help. Vamos fazer mais perguntas. Meu, fazia tempo que eu não pegava um jogo que me estimulava tanto a fazer missão secundária e que não me... Tipo, não me inspirava tanto de querer ver todos os diálogos. Caramba! Could you tell me a little about your guild? We are masters of the oceans. Our ships can sail where no others dare. Thanks to your magic, so I've heard. How do you become a Nord? Our magic, yes. That only the Nords master. As for your question... Any child born on one of our ships is seaborn. He is a Nort from birth. Others are sea-gifted,
joined the Nauts for different reasons, often from a young age. It's how the guild is made and maintains its numbers. Could you tell me anything about our destination, the island of Tirfredi? It is a magnificent place. Wild. Spared from your wars and your mines, for now. The natives have a relationship with their land and consider it sacred. They're a very friendly people, welcoming, that will appear to you strangely familiar. I've also heard that there are a great many exotic creatures, some enormous. But I wouldn't know what else to tell you. I've never strayed far from the ports. E por fim, o porto de Serene. What do you think of our port? Are you referring to this one? It is the biggest high seas port on the continent. Thanks to your prince, even though it remains part of your city, it holds a particular status for us Nauts. Certain zones are owned completely by us, and maritime lore holds office. It's a good port. Were it not for the Malachor, it would be a pleasant place to dock. Okay. Be back soon, Captain. We need to have a word with that people smuggler the sailor mentioned. He's a captain, Kurt, like yourself. And in order to interrogate the smuggler, we'll need to find a way into his jail. Caramba, galera, é muita coisa, meu. Adultério os registros. Caraca, tem muita missão, mano. Vamos aí. Vamos aí adulterar registros. Eu queria subir de nível. Áreas controladas por outras facções. Esta área está sob o controle de uma facção diferente da sua. Alguns lugares são proibidos. Uma roupa, peça do torso da facção, permite enganar os guardas. Isso também pode ser furtivo, mas se um guarda avistá-lo, haverá uma reação violenta que vai prejudicar sua reputação com essa facção. Tá. Qual que é a facção ali? Pô, eu já não sei, hein? Mano. Any idea how to get in there without being noticed? Let's take a look around the building. We might find a less conspicuous entrance. Que medo. If you wore a Nort uniform and you were able to keep your mark hidden from them, they might let us in. Unless we just offered them a drink. These sailors rarely refuse one. I see where this is headed. If we drop a little soporific in their glasses, the way will be clear. I'll just need to find the proper ingredients, but it's doable. Putz, da hora. Então eu não vou iniciar essa missão ainda porque a gente precisa da bebida batizada. Ou a gente instaura o caos, né? O que não acho que é uma boa. Deixa eu voltar aqui. Pessoal, eu vou fazer o seguinte, uma horinha de vídeo eu acho que tá fenomenal. Acho que o fato de eu não conseguir parar de jogar esse game aqui ao longo do vídeo reflete o quão engajado eu fiquei com o jogo. Foi muito do meu agrado. Obviamente, esse aqui é um jogo que tende a ser longo. Obviamente, então, que uma hora não é o suficiente para julgar o produto como um todo. Mas eu gostei bastante do início de gameplay. Espero que vocês tenham gostado também. Se puderem deixar um gostei e compartilhar o vídeo, eu agradeço, que ajuda muito o meu trabalho aqui no YouTube. Quem não for inscrito, inscreva-se, seja extremamente bem-vindo. Quem já for inscrito, não se esqueça de deixar as notificações de vídeos novos do canal ativadas. É só clicar no sininho, deixar o sininho do YouTube barulhento. E deixar também as notificações do app do YouTube habilitadas. Quem for comprar o game, eu vou tentar deixar links de afiliado na descrição. Lembrando que esse aqui é um jogo multiplataforma. E lembrando também para vocês que eu recebi o game gratuitamente, em antecipado. Eu não deixo esse tipo de
acontecimento influenciar na minha opinião, obviamente, tá? Então, eu tava ansioso pra jogar esse jogo, solicitei aqui, recebi, fiquei feliz. Se eu não tivesse recebido, eu ia comprar o jogo e ia jogar do mesmo jeito. Beleza? Enfim, pessoal, tamo junto, obrigado pela atenção de todos. Eu vou ficando por aqui, é isso aí. Valeu, falou!